Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Aqui é o Castela e estou trazendo pro canal aí, né? Um vídeo com 20 packs de música aí para vocês colocarem na sua intro aí, entendeu? No Sony Vegas. Então é só baixar aí, o link tá na descrição do vídeo. São 20 músicas aí legais. Então vou soltar aí um som aí, uns trechos de algumas. Para vocês curtir aí, é só baixar aí, o link é totalmente seguro. Então, curta aí essa maravilha de música aí. Só baixar, galera. Então, galera, gostaram? É só baixar aí, o download está na descrição do vídeo. Se gostou, dê um like, comente. Se não é inscrito, se inscreva no canal aí para acompanhar novos vídeos.
E valeu, até a próxima, abraço. Come on.